Agradeço o convite do Clement. I want to thank Clement for the invitation. Da Universidade de Howard. For also to Howard University. E da imensa alegria de compartilhar esse momento com Raquel Almeida, que é uma escritora que me inspirou a também começar a escrever. Muito importante. And I also want to express my immense happiness of being here with Raquel Almeida, who also was a great inspiration for me as a writer. Bom, então, deixe-me fazer valer, estar aqui. Okay, let me show my worth of being here. Começa dizendo. To start talking today. De maneira afirmativa. In a very affirmative way. Que eu sou uma escritora negra brasileira. That I am a black Brazilian woman writer. E como uma garota negra como eu se tornou escritora? And so as And so, like, as a black girl, I now have to turn into a black woman writer. É preciso dizer que na realidade brasileira. So I need to talk about in relation to the Brazilian reality. Com o racismo brasileiro. With the Brazilian racism. Tornar-se escritora, vindo da realidade que eu venho, é quase improvável. Nós somos o improvável. Totalmente improvável que nós estivéssemos aqui falando com vocês. Essa é a realidade. Esse é o ponto de partida. So, you know, me being a writer, me being a black woman, coming from where I come from, it's almost improbable that I am here today in front of you as a writer to come from the place that I came from. It's almost an impossibility. Eu cresci no bairro considerado um dos bairros mais violentos do mundo durante a década de 90. Chamado Triângulo da Morte, lugar onde mais se assassinava pessoas no mundo. So I grew up actually in one of the most violent neighborhoods in the world during the 1990s in Brazil. It actually had the name of the Triangle of Death. So this is the place where I grew up in. Somado a esse espectro de violência urbana generalizada durante esse tempo. So with this specter of violence during this time period. Existe eu, enquanto garota negra, assistindo ou sendo espectadora da minha própria ausência. So me being a young black girl, me seeing and observing my own absence. Nós não nos vemos na televisão. We don't see ourselves in the television. Nós não nos vemos nos livros. We don't see ourselves in books. Nós somos as maiores vítimas de feminicídio. We're the largest victims of femicide. Ocupamos os lugares de subemprego na maioria das vezes. We're vastly underemployed, most of the, according to the statistics. Então, em meio a essa total falta de referência, como imaginar e como sonhar com um lugar que não está dado e que não é um futuro possível para a maioria de nós, para a maioria de pessoas como eu, como nós. So without having any kind of reference to be able to imagine, to be able to see something about how we see ourselves, you know, to see what we could become is very difficult. Enfim, In summary. Estou aqui fazendo uma postura. Felizmente, dentro desse contexto. So fortunately, within that context. Nós temos a juventude se organizando e se movimentando para transformar essa realidade. We have the youth that are organizing and transforming this current reality. E aí, nesse primeiro momento, acho que é importante falar. No Brasil, sobretudo em São Paulo, a importância do rap e do hip hop para jovens negros, homens e mulheres. So first of all, I want to emphasize the importance of rap and hip hop in São Paulo, especially for black youth, both young men and young women. Então, a minha primeira experiência artística foi escrevendo letras de rap. Foi a primeira vez que eu fiz um exercício criativo de projetar a minha voz no mundo. So my first experience with writing actually was writing rap lyrics. So this was my first time being able to practice literature, to be able to write and to share with the world.
Eu tinha um grupo só de mulheres e nós nos chamávamos as Minas do Subúrbio. So I had a group of a female rap group and we were called the girls kind of from the suburbs. Não durou muito porque a adolescência é curta e a gente precisa começar a trabalhar muito cedo. It didn't last very long because you know youth is very short and we have to start working and thinking about other things. No entanto, essa referência de que existe um potencial artístico e criativo ficou em mim. Nevertheless, that potential of a creative and artistic potential left an impression on me. Mais adiante, como bem disse Raquel, eu encontro com um movimento de saraus no meu território, no lugar onde eu moro. So later on, kind of how Raquel mentioned, I came across the saraus, these poetry gatherings that were going on in the neighborhood where I lived. Isso é muito importante porque em São Paulo as periferias ficam afastadas do centro da cidade. And this is important because the periferias of the urban periphery is very separated, very far from the center of the city. Então, tudo que é de atividades culturais vindas do governo, vindas do estado, da prefeitura, estão a maioria centralizado nesses espaços que são espaços centrais, o que dificulta a chegada de jovens de periferia até esses espaços. So most of the cultural activities and events are organized by the state, by the city government, in the center of the city. So they're very far from the periphery youth that want to participate. Então, novamente, jovens, pessoas jovens, não só jovens, pessoas mais velhas também, começam a se organizar para pensar em propagar a cultura dentro dos territórios, né, dentro dos bairros, das comunidades, né, de maneira que eu comecei a frequentar um sarau que era muito próximo da minha casa e mudei a minha referência de que não era só no centro da cidade que existiam coisas acontecendo, mas que nós estávamos fazendo coisas no nosso próprio território. Yeah, so I so these saraus, these poetry gatherings started to come together with the youth, but not only youth, but also older people. They started to gather there in the periphery to talk about poetry, and this helped me to start changing my way of how I looked at literature, my own point of view, and seeing how these youth were starting to promote and share their poetry and their gatherings in the periphery. Isso tudo para dizer que o que tem de revolucionário nisso é que até esse momento, acho que muitos de nós, inclusive eu, não sabia que era possível projetar a minha voz. Eu achei que era algo que tinha ficado na adolescência. E é durante esses movimentos de sarau, de poesia na periferia, é que eu descubro que pessoas comuns, pessoas trabalhadoras, moradoras do bairro, tinham voz e levantavam as suas vozes e projetavam as suas vozes. So what was so revolutionary about that was that I noticed that I could project my own voice, as something that I thought that was lost in my youth. But I saw through the sarau of poetry that I could actually project my voice. And that everyday people, you know, everyday workers also had the chance through these cultural movements to project and to share their voice as well too. E eu estou falando sobre a voz, porque falar sobre a voz é difícil para mim separar onde termina a voz e onde começa a escrita, ou onde começa a escrita e termina a voz. Para mim são processos simultâneos, em que você se empodera da sua voz interna e você depois escreve, ou ao contrário, em que você vai para o exercício de elaboração e depois você vai projetar a sua voz. As duas coisas são muito importantes. So I feel voice is key here, and you know, for me, voice is the most important thing. And where writing ends and voice and voice or speaking begins, for me, they're both interchangeable. So for me, I'm always thinking about this relationship between, you know, writing and voice. Where does one begin? Where does one end? And the relationship between both aspects. E nesses processos, nesses encontros, eu encontro com outras mulheres negras que também estavam levantando as suas vozes e falando suas poesias, escrevendo e etc. So in these gatherings, I actually came across other black women that were also writing, that were also expressing their voices as well too. É importante dizer isso porque, embora esse espaço fosse propício e agradável
da nossa comunidade. Como bem disse Raquel, é um espaço de predominância masculina. So even though this is a very kind of nice and a very uplifting space, how Raquel mentioned, it was historically a very masculine dominated space. E há mais ou menos 5, 6 anos atrás, como ela diz, a gente começa a criar esses processos de espelhamento, de ajuntamento e de aquilombamento, que nada mais é do que a gente se reconhecer enquanto mulheres negras e trazermos essa força coletiva e não de maneira individualizada, porque isso potencializaria todas nós. So about 5 or 6 years ago, we started gathering together these black women. There's this idea of mirroring back to each other. There's this idea of quilombamento, this idea of quilombo and gathering. Quilombo is this idea of Maroon communities in Brazil. This is a slide reference. So this idea of women coming, black women coming together to reflect on each other, to gather and to share their works. Então, existe um momento que é bastante emblemático para escritoras negras da minha geração. So there's a very emblematic moment that happened, especially for the women of my generation. Foi quando nós juntamos, Elisandra Souza, escritora, juntou mais 20 autoras das periferias de São Paulo, todas negras. When Andrea Souza gathered over 20 black women from the periphery of São Paulo. E montamos uma coletânea só de mulheres negras, chamada Pretensas de Mulheres Negras. So we organized a collective called the Collective of the Protest of Black Women. E isso bagunça a ordem e bagunça a estrutura, porque, ué, de onde saíram essas mulheres? Onde elas estavam? Quem são elas? Mulheres negras escrevendo, se autodenominando poetas? Isso era uma afronta dentro do nosso movimento. Uma afronta não, isso era uma resposta dentro do nosso movimento para o silenciamento que a gente vivia. So this was a very important moment that it upended the social order, that it upended who could speak, that now these women can now speak for themselves, that this was a very political agenda of black women being able to write, and then there was a reaction of where are these women coming from, where are these writers coming from. So this is a very important agenda of, you know, espousing black women writing. E essa surpresa também é fruto, né? Também é reflexo do racismo brasileiro, que sempre vai olhar para as mulheres negras como pessoas não intelectualizadas, sempre nos processos de desumanização dos nossos corpos e das nossas existências, né? Então, essa resposta que a gente dá coletivamente é também uma resposta a tudo isso que a gente vinha vivendo. So this surprise reaction from Brazilian society is a reflection of how black women are always treated. This racism a la Brazil. That black women are not to be heard. Black women are seen as sexualized. They're not to have their own voice. So this project, this collective, is very important to kind of challenge that and give voice to black women. E aí eu vou abrir um parênteses para falar de algo que é realmente importante, que é sobre a ausência. Nós não. Vou abrir um parênteses para falar sobre a ausência de escritoras negras no nosso universo escolar e na nossa formação enquanto universitários e afins. So I want to open a parenthesis here about the absence of black women in the school system and in the university system. Caso eu queira descobrir, se eu quisesse descobrir uma escritora negra, eu teria que fazer muitas pesquisas. So if I want to discover a black woman writer, I have to do a lot of research. Na realidade brasileira, as escritoras negras praticamente são apagadas. So in the Brazilian reality, black women writers are almost completely erased. Recentemente, agora em 2019, uma doutora defendeu um trabalho falando sobre 10 romancistas negras. So recently, this year, 2019, a black woman scholar actually defended her dissertation analyzing 10 black women writers. Então eu queria que vocês refletissem sobre um país onde a maioria da população é negra, 54% das pessoas são negras, que a gente consegue contabilizar 10 romancistas apenas. O que isso significa? So I want you to think about this. In a country where 54% of the population is black, I want you to think that with this research that they're only able to count 10
black women writers in the whole country. So I want you to think about that, that fact, that data. Significa que nós existimos, somos poucas numericamente falando ainda. É, no entanto, foi feito um esforço para que a gente, de fato, para que a nossa voz de fato não chegasse para a maioria da nossa população que poderia nos ler e sentir esse processo de espelhamento. So, you know, we're still very few. There's only a very few number of us. But there's been this work to kind of prevent us from being able to share our works with other black women writers. Até hoje no Brasil, questionam, por exemplo, Carolina Maria de Jesus, que é uma das maiores escritoras negras de todos os tempos no Brasil, se o que ela fazia de fato era literatura. É esse nível de desrespeito que a literatura brasileira tem para com a população negra e com as mulheres negras. So, for example, they like to question Carolina Maria de Jesus, who's considered one of the most important black women writers in the history of Brazil. Though it's like to say that what she does is not literature, and it's a way to kind of delegitimize, to disrespect what we're doing as writers. Então, somando as romancistas negras, que eu conto 10 a partir desse trabalho, e mais as autoras que escrevem contos e poesias como eu. So, summarizing like the black novelists that I've been mentioning and the other writers that Raquel that I will mention as well too. Nós somos inúmeras e temos potencializado um movimento de mulheres negras na literatura. So we're innumerable. And we've potentialized a movement of black women writers and black women in general in Brazil. É importante dizer que nós não podemos ser apenas escritoras. Nós temos que ser escritoras e divulgadoras dos nossos trabalhos. And I said that we cannot just only be writers. We also have to be promoters of our own work as well too. Porque nós precisamos fazer com que a nossa literatura seja conhecida para que outras meninas negras também possam sonhar um dia em vir a ser escritoras. So we need other young black girls to know about our literature so they can also dream and know about other possibilities in the future as well too. E o que nós escritoras negras queremos, o que eu escritora negra quero. And so what other black women writers want and what I want as a black woman writer. Nós queremos reconhecimento. We want recognition. Nós queremos circulação das nossas publicações. We want circulation of our publications. Nós queremos que as editoras nos tratem com dignidade e respeito. We want the publishers to treat us with respect and dignity. Nós queremos leitores e leitoras. We want male and female readers. E por fim, nós queremos propagar as nossas narrativas, porque no Brasil, nós queremos propagar nossas narrativas. We want to share, expand our narratives. Nós queremos inundar o imaginário das crianças negras brasileiras, dos jovens negros brasileiros, a partir de uma outra perspectiva. We want to flood the imaginations of young black children with other perspectives. Muitas escritoras negras, como eu, escrevem sobre seu cotidiano. So many black women writers like me write about our everyday experiences. Sobre seus afetos. About their affections. Sobre sonhos. About dreams. E eu acabei de receber um depoimento hoje. Today I actually received a testimony. Que uma das pessoas que está aqui hoje recebeu um livro meu de presente. That somebody that's here today actually received my book as a present. E a partir desse livro, ela entendeu que ela também escrevia poesia. That from that point, from that moment, she understood that she also wrote poetry as well. E ela também publicou um livro. That she also published a book. Então nós estamos nesse momento de contágio e contaminação positiva. So we're in this stage of being contagious, of sharing of our works. Então é necessário que a gente esteja em muitos lugares para que esse contágio realmente possa chegar para o maior número de pessoas possíveis.
so that we need to be in all these different places so that our, you know, our work can spread all everywhere. Por isso nós precisamos estar em espaços como esse, nessa universidade, em outras universidades. That's why we need to be in spaces like this one today and in other universities with similar spaces. Sonhamos com um dia poder dar entrevista e também estar nos programas de televisão para que as pessoas nos vejam. So we hope to one day, you know, be able to give interviews, to be on TV, so that people can see us. E a gente vem vivendo nesses últimos 6 anos algo que as gerações anteriores construíram há 30 anos para que a gente pudesse estar aqui. And this work that we've been doing for the last 6 years, it's something that other writers have been doing for the previous 30 years that have allowed us to be where we are today. Então não é possível estar aqui sem falar de quem veio antes, de quem abriu os caminhos para que a gente pudesse estar aqui. So we can't talk about what we're doing now without talking about those who came before us, who opened the path for us. A literatura de mulheres negras, ela aponta novos caminhos possíveis, não só para mulheres negras, mas para a nação brasileira. So black women literature points to new possibility, new paths, not just for black women in general, but also for all the Brazilian state. Temos visto um crescente interesse de algumas editoras brasileiras com algumas escritoras negras. We've seen an increased interest by some Brazilian publishers in black women writers. Exemplo, Conceição Evaristo. You know, for example, Conceição Evaristo. No entanto, ainda existem escritoras negras que têm uma desobediência. However, there's still some black women writers that are a little disobedient. E eu acho que nós aqui somos da poética da desobediência. And I think that us two here are part of this poetics of disobedience. Porque também usamos a linguagem, preservamos a nossa linguagem, não necessariamente nos adequamos à norma culta ou aquilo que esperavam que nós nos adequássemos. A gente rompeu com isso. You know, so you know, we don't follow the normative culture. We use our own language. We use our own expressions. We don't adapt or accommodate to, you know, the hegemonic culture of the country. Wait a minute, she got lost for a minute, so hold on. Isso não estou dizendo que estou fazendo contraponto que a Conceição é ruim ou a gente é boa, não é isso. I'm not making a counter-argument saying that Conceição Evaristo is, you know, a bad person. Isso quer dizer que esse lugar de marginalização que nós temos por sermos mulheres negras e pobres, ele existe e ele continua. Yeah, I'm just saying that marginalized space of black women, of poor black women, continues to exist and still continues to exist today. No entanto, um parâmetro muito positivo da nossa literatura, essa da qual eu falo, é como as escolas têm recebido a nossa literatura. But a positive aspect of our literature is that recently schools have started to accept and receive our literature. Então, nesse sentido, como na escola eu nunca estudei nenhuma escritora negra, nunca li nenhuma escritora negra, até a universidade. So, for example, when I was in school, I never read, never knew about any black woman writer until I got to the university. Então, a gente acredita que construindo essa referência com os alunos, com as crianças, desde pequenos, desde o primeiro ano, enfim, ao ensino médio, eles vão ter referências e não vão ser como nós fomos. So this reference work that we're doing, you know, from children when they're 10 years old all the way through high school, of knowing about black writers is important, something that, you know, we didn't have when we were in school. E mais do que isso, não é só que eles vão ter referência, enfim, é que eles também vão poder sonhar e talvez, possivelmente, também ser escritor, ser poeta, ser artista, ser o que eles quiserem, porque são esses os caminhos que a nossa arte aponta. Não dá para falar só de literatura pensando no Brasil, a gente precisa falar de artistas pretos de todas as maneiras. Então, nós somos artistas da palavra. So this work we're doing is very important, you know, for you know, black youth to be able to, through our literature, to be able to imagine new possibilities, that they can themselves become poets, that they can become writers,
that this work creates new possibilities, not just in literature, but of all black artists and all kinds of productions that they are doing. E nesse movimento nos somamos artistas, intelectuais, a professoras, a pessoas da saúde e todas as pessoas comprometidas com a causa negra no Brasil. So we're talking about, you know, black writers, artists, health workers, you know, all kinds of people that are committed to this kind of work in Brazil. Para que um dia a gente possa ter não só 10 romancistas negras. So that we can have one day not only 10 black women novelists. Mas que a gente possa ter uma representação muito mais justa. That we can have a more just representation. E seguimos sonhando. And we continue to dream. Bom, acho que por hora é isso e a gente vai desdobrando. Depois eu gostaria de ler um poema também. So I think that's enough right now. Later on we can keep talking, and later on I would actually like to share a poem as well too.